Salve, salve aí, estamos aqui no dia 19 de fevereiro, fazendo o primeiro plantio do mês. A gente subiu aí com cerca de 40 pessoas e plantamos mais de 200 vegetais hoje só para reflorestar aqui esse trecho que é o Rio Contenda. A gente tem a descida dele aqui e todo esse vale que está sendo plantado agora vai ajudar com que esse rio ele tenha mais recurso hídrico e consiga manter mais água. Tutor junto antes de fechar, senão depois a gente faz muita força para colocar o tutor. E outra coisa, as mudas que tem umas 5 ou 6 que estão na lata, a da lata, pode enterrar com lata e tudo, porque se for tirar corre o risco da pessoa se machucar. Então não tira da lata. Essa ali que está no balde plástico, aquela ali, o pau-brasil, aquela ali dá para cortar. Eu tenho faca aqui, a gente corta. Mas a lata não, já está em estado de decomposição, é só colocar ali. Tá bom? Para ninguém se machucar, para não ter corte. A gente observar o que é a serra hoje, né? Esse descampado, pelo menos nessa área aqui, né? Esse lugar seco, a gente trazer essa floresta do pertencimento, trazer vida, né? Para a serra, para esse lado de cá. E tá plantando aqui é um ato de amor para os amigos que estão fazendo esse trabalho e para o que a gente quer ver daqui a uns anos, né?